inexplicável. Insisto nessa busca, e por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino, secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior, comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata na balada. Fala galera, vídeo novo se iniciando, estamos aqui em Belo Horizonte. Mais um dia, mais um final de semana, bem correria. Não tive oportunidade de fazer cardio. Os dois dias vim a trabalho, gravei ontem o dia inteiro. Foi a competição do meu brother, Vitor Lelis. Gravei hoje também o dia inteiro o quadro dos padrinhos. Fiz três vídeos aqui, produzi pra caramba. E tô devendo com o meu shape, né? Essa semana vai entrar a semana de prova, mas eu tenho um compromisso com vocês, mano. Agora vai entrar o projeto Secar a Lágrima, velho. Vamos secar a lágrima, temos 21 dias pra mostrar o melhor físico. Eu senti ontem eu tava com dor de cabeça, tava mal. Comi um pouquinho a mais de castanha, acabou atrapalhando um pouco o físico. E eu senti que deu uma retida, velho. Muito foda, um pouquinho a mais de castanha que eu comi. Então vamos agora à operação Secar a Lágrima, velho. Essa é a operação que vai decidir o final desse projeto, né? O final dessa competição. E a primeira refeição, fizemos um treininho já. Tamo no foco aí, ó. Mesmo estando viajando, as refeições eu não erro, né? O que eu errei foi apenas na quantidade de castanha. Eu tava um pouco debilitado, pão debilitado também. Então vamos aí, videozinho novo se iniciando. Tá junto com a gente, fideliza no like, tá junto. Apresenta o canal pra alguém. E bora, operação Secar a Lágrima. Agora tem 20 dias pra transformar, 20 dias pra entrar na bruxaria, magia, tudo que for de bruxa, das sombras. É isso aí, tamo junto, fellas. Valeu. E aí, mãe, tava com saudade? Claro, né? E eu tô debilitado o rosto? Tá, parece que você não comeu. Puxado, né, mãe? Tamo aqui fazendo franguinho. Colocar um alho, né? E aí, como é que foi? Corinthians ganhou, foi? Opa, lógico. Aqui é Corinthians. Corintiano? Uhum. Como é que foi o jogo? Você não assistiu? Eu não assisti antes, televisão. Televisão queimou, né? Vamos comprar outra televisão pra você. E foi que nem o menino ali foi lá, comprou um fogão, comprou uma televisão pequenininha, comprou uma copa de baseada, ele falou. Quem? O Rony. Que o fogão dele tava ruim. A cama, ele queria uma box. E a TV também tava ruim. Ele foi lá e comprou uma pequenininha, mas tá pegando que é uma beleza. Comprou de baseada. Nossa, televisão queimou, né? Ah, mas eu vou comprar outra. Quem cortou os cabelos, velho? Isso. Cobrou quanto? Nem sei. Por que você não me esperou, velho? Eu sabia que você ia voltar. Deixa eu ver como é que tá esse cabelo aí. Deixa eu ver de novo aí. Não. Minha nossa. Não, por que você tá de boné? Eu vou passar um e dois, né? Ah. Mas o cabelo dele é fininho, então fica baixo. Mas chorou não, né, mãe? Chorou. Essa menina não gosta de cabelo curto, velho. Vinícius, ele chorou? Não sei, não foi. Como é que sabe que chorou, velho? Gritou, foi. Hã? Vitor chorou também? Não, Vitor não. Ah, então, mas ele não gosta de cabelo assim raspado, mano. Não, tem que esperar. O Vinícius vão cortar terça-feira, Vinícius. E você? Eles não esperaram, ó, né? É. Agora você não corta mais. Quando você estiver pra cortar, você chega no Thiago e fala, Thiago, leva eu lá. Segunda-feira, brava, acordei cedo hoje, teoricamente, 8h40, vou levar o carro pra revisão, Corolla aqui tá com 100 e poucos mil rodados já, né, e eu costumo fazer todas as revisões na loja da Toyota mesmo, né? Minha mãe deu até lavada no Corolla, na barca, né, Corolla que eu quero trocar também esse ano, comprar um carro pra véia também, quero fazer tudo esse ano, né, mas graças a Deus tá dando tudo certo. Ah, Obi. Obi, a tampinha da cabeça do bebê parece uma tampinha do refrigerante, meu bebezinho. Eu amo esse cachorro de verdade, meu. Quando eu voltar, vou dar um rolezinho com ele mesmo, pra vocês verem. Eu dando um rolezinho com o bebê mesmo, né, meu bebê? Vou dar um rolezinho com você, porque a galera quer ver. Tá com ramela no olho, patinho bem quente no céu. A patinha, vou também trocar a roda do carro, vou colocar outra rodinha. E é isso, fala, sou feliz pra caralho. Operação Secar a Lágrima, vou mostrar tudo que eu tô fazendo. Tô utilizando esse, ó, cardarina, uma cápsula e o fogo do inferno. Você que quer uns produtos, suplementação mais pesada, é loja da Maromba, cupom Maromba te dá 10% de desconto. Você pagando à vista ainda, Felas, te dá mais 10%, então são 20% de desconto. Tem os pré-treino lá, aconselho o psicótico, cupom Maromba, Felas. Então partiu, vou fazer uma cardiozinha. No meio do cardio também eu tô utilizando essa parada aqui que eu passo no abdômen. É, termofluido, não tava utilizando. Porra, e tô utilizando a cinta, né? Porra, é de viar, né? Mano,
Vou utilizar tudo quanto é macumba pra perder esse abdômen aqui, velho. Uma castanha que eu comi errada já deu uma retida. Então partiu, levou o carro pra revisão. É nóis. Cara, tô fazendo um cardiozinho aqui. Deixei o carro na revisão, Toyota, né? É 5 km de casa. Tô utilizando um GPSzinho, mano. Às vezes compensa e não compensa, né? Ter um relógio que marca batimento cardíaco, marca distância. No carro, eu fiz a metragem, né? Deu 5 km. Vamos ver se no GPS bate. E a caloria aqui eu acho que não bate muito bem, não. Mas pelo menos o tempo e a distância e o batimento cardíaco bate. Eu deixei o carro, eu tô voltando a pé pra casa, fazendo o primeiro cardiozinho do dia. E daqui, de hoje em diante, os cardios vão ter que ser intensos assim. 5 km de manhã, treino. Vou tentar já treinar agora na parte da manhã. Depois o treino, comer, descansar, estudar pra faculdade. Tenho prova a semana inteira, né? Não posso deixar minha faculdade de lado. Tem que dar atenção pro meu cachorro e pra minha mãe também. Acho que eu vou levar o golzinho também pra trocar as rodas. Eu tava vendo, eu vou comprar um... Vou trocar de um Corolla, né? Corolla já tá na hora de ser trocado já. Só que, mano, tem muita variedade de carro, velho. Muito. Então não sei que carro eu vou pegar, não sei nem se eu vou vender também. Corolla tá zero, tipo assim, apesar da quilometragem tá alta, o Corolla tá zero. Então é isso, estamos aqui na Cisibeiro. Cisibeiro não, aqui é sentido já marginal. Vou ter em casa correndo aí, quebrada. É nóis, partiu. Lembra a Academia Analf? Ela sempre falava Academia Analf, fechou, mano. Deu um conflito entre os parentes, né? Aqui tipo era um puta prédio, né? Então era pai, filho, irmãos, tem a casa de sogra, sei lá qual que é a vida. Acabou dando um conflito e fechou. Foda, né, velho? Puta academia, puta estrutura. Acabou não dando certo. Será que tem coisa mais bonita, pai? O carro foi pra oficina, né? Que ele tava em ponto morto morrendo, agora tá de boa. E ele tava sem força, né? Ó. Tem coisa mais bonita que isso aqui, pai? Olha o B lá atrás. Olha o Bzão lá. Tem coisa mais bonita que isso aqui não, pai. Mais bonita que isso aqui, impossível, velho. Esse é meu bebezão, eu vou trocar as rodas agora, né? Vou colocar as Eurovan. Já resolvi fazer um treininho aqui na academia. Essa academia foi aqui, tudo começou, na realidade, né? Uma das. Essa é a Cooper, né? Na realidade, essa aqui é mais antiga que a Cooper. Mas aqui eu não tinha canal ainda. Aqui eu fazia até natação, fazia umas paradas loucas aqui, velho. Tenho vários brother ainda que treinam aqui. E de vez em quando eu venho aqui, né? Então hoje eu coloquei o cozinha pra trocar o sapato ali. Colocar a roda diferente, a gente vai ver como é que tá. E deu um treininho, tamo junto. Visão, pai, tá pondo as Eurovan aí, ó. Eu tirei as Orbital, tamo na Eurovan. Vamos ver como é que fica depois, ó. Ó o freão, pai, freia disco. Aqui onde eu venho tem várias rodas, mano. Pega a visão. Conhece? Vou fazer minha primeira refeiçãozinha aqui, ó. Hamburgão com aspargo, um pouquinho de arroz. Pra comer o que, mãe? Macarrão. Macarrão? Uhum. Aí sim. Conseguindo fazer minha segunda refeição em casa aí. Fazer um San Peter dos Deuses. Tô lavando o carro. Tô dando uma lavadinha. E o Corolla tá na revisão, né? Levei o Corolla pra revisão hoje. Tô dando uma lavada no Gol, velho. Golzinho que eu instalei as Eurovan. Vou dar uma lavadinha no Golzinho, né, pai? A barca aí, fellas. Trouxe ele pra dar uma revisãozinha. Tá todo nos conformes. 4 pneus 0. Precisa dar um talento na funilaria. Vocês viram um brother meu bater o carro. Acho que até gravei pro canal. O cara tava tão bêbado que eu falei, mano, vai embora pra casa, vai, pai, vai lá, vai. O cara nem pediu, depois nem foi lá em casa pedir satisfação, foi porra nenhuma. Depois eu vou mandar arrumar essa paradinha dele aqui. Galera, segunda-feira, não fui pra faculdade, não consegui sair de casa, fiz minhas refeições. Agora eu vou gravar um videozinho pra BR, vou gravar um videozinho pro canal da IBTV. Vou gravar um pouquinho do meu treino também, pra vocês acompanharem. Falta exatamente 20 dias pra gente mostrar um físico. Tá sendo puxado, tá sendo pesado. Tô sentindo dor em toda a parte do meu corpo, hoje o cardio foi bem intenso. Não consegui fazer o cardio no meio da tarde, vou fazer o cardio pós-treino agora. São exatamente 10 horas da noite. Tô esperando a câmera chegar pra gente dar início ao vídeo, velho. Para que ele chegue cedo pra gente terminar cedo, conseguir dormir cedo e acordar cedo. É isso aí, galera, ó. Fazendo o segundo treino do dia. Primeira gravação do dia, obviamente, que já é tarde pra caramba. Aí estamos gravando o canal da IBTV. Participação do nosso amigo Jerry aí, ó. Esse cara tá famoso, hein? Tá famoso, hein, pai? Aparecendo em vários canais aí. Olha. Quem diria, câmera, né? Profissa essa aí, ó. Caralho, quem diria tá uma câmera profissa aí. Caraca. Academia, pai. Só caralho. Vai. Só vai. Deixa eu vir. Que vai, dog cheira. Dog chow.
Tô no celular, falando de um bar. Vive todas pra poder ligar. Será que vai direito autoral cantando também? Ah, não. Bora, pai. Tá dormindo aí? Passou? Aí, Francis. Tá em casa aqui, fazendo franguinho. Tô bem cansado. Fase final aí tá me debilitando pra caramba. Tamo fazendo um franguinho dos deuses aí, pós-treino. Bom dia, fellas. Mais um dia. Consegui acordar cedo aí, ó. 8h20 da manhã, graças a Deus. Só que eu tô com o corpo totalmente dolorido pra fazer cardio. Mas isso não é motivo pra não fazer, né? Isso não é motivo pra não treinar. Isso não é motivo pra não fazer, seguir o plano, né? Então, vamos seguir o plano. Bom dia a todos aí. Partiu fazer um cardiozinho, partiu fazer um treino. E é nóis, partiu. Olha esses moleques, vou bater uma foto. Bater uma foto minha aqui, Beto. Você. Eu não sei tirar foto. Aprende. Toda foto que vocês verem no Insta, vocês podem ver que é os moleques aqui embaixo, vai. Cortou o cabelo também? Nem me esperou, pai. Como que tu ia cortar? Ficou legal o cabelo? Ficou. E o do Beto? O Beto ficou careca. E ele chorou? Chorou. Não quis ir nem pra escola? Uhum. É isso aí, fellas. Eu tô utilizando esse termofluido. É um fluido da Power Supplement, inclusive até o meu acabou. E eu tô fazendo toda vez antes dos cardios, velho. Ah, resolve, não dá. Porra, tô usando, fellas. Tô passando, tô fazendo tudo que tem que ser feito pra macumba acontecer, pai. Então, toda vez antes dos cardio, eu passo minhas costas também. E eu utilizo a cinta térmica, velho. Você utiliza ou não, o problema é seu. Eu utilizo, pai. E tô utilizando também uma camisa, uma blusa de manga longa pra correr, pra tentar queimar o máximo de caloria, véio. Eliminar o máximo de líquidos na corrida. Pelo suor. Esse é o único momento que eu uso a cinta, né? Eu não fico o dia inteiro com ela, não. Arrozinho. Mas nisso, quando você terminar lá seu evento, lá que você vai participar, você vai voltar a comer normal? Comida Mãe, com sal? Pavê, aquele pavê que você faz. Pavê? A alegria da véia. De chocolate? É. Arroz doce. E bolo de chocolate? Bolo de chocolate, daquele bem melado. Prestígio com coco? Sabe o que eu fiquei com vontade, mãe? Vou te mostrar a foto aqui, deixa eu ver se eu acho. Olha isso aqui, mãe. Fiquei com vontade disso aqui, ó. Ah, de rosquinha de coco? Foda, né, velho? Olha o bagulho que eu fiquei com vontade, cara. Comprava no vidro, né? Minha mãe tinha de vidro isso aqui, velho. Visão, fellas, eu vim aqui na loja autoelétrica, né, vou trocar o xenon. Eu achei que o xenon que tava muito branco. Vamos ver, esse é o xenon que tava. Ó, depois vocês fazem a comparação aí, ó. Tá branco o bagulho, eu queria ele mais azulzinho, né. Então vamos ver como é que vai ficar. Peguei um 12.000 e esse 6.000 que tá instalado em cima. É só um ledzinho. Vamos ver como é que vai ficar, vou cortar meu cabelo ali. Já tô aí de novo. Onde já é como ficou azulzinho, fellas, ó. Ficou melhor, mais bonito. Fellas, agora eu achei que o xenon ficou muito azul, mano. O que vocês acham? Deixa você dar um toque nos comentários aí. E as rodinhas? Tá vindo? Xodó, hein, pai? Puta que pariu, meu amor eterno. Às vezes, pra tentar me distrair um pouquinho, eu liguei meu Play 2, eu tenho Play 1 também. Mas o jogo original do Play 2, do Play 1, serve no Play 2, né? Então, eu queria jogar esse Resident Evil 3, que fez muita... É um dos três Resident Evil, o 1, 2 e o 3 e o 4, né? Que pra mim fazem referência ao nome, né? Resident Evil, né? Você vê os novos, não é tão legal, né? Então, pega a visão, tudo originalzinho e roda de boa, porque é original. Ó essa parte. Aí, ó, memory card original também. Vamos dar uma jogadinha aqui, Resident Evil 3. Só pra desbaratinar um pouquinho. Uns 10 minutos aí, só pra esquecer dos problemas. Vou fazer meu primeiro treino na academia agora, né? Vou fazer deltoidezinho, treinei deltoide ontem, mas ontem foi deltoide costas e pé. Nossa, tô treinando tudo, mano. Pega a visão de como tá a alimentação, velho. Então hoje eu vou na academia ali fazer alguma coisinha aqui perto de casa, só pra ter um gasto calórico. Já fiz o cardio, o primeiro cardio. Acho que eu já vou fazer o segundo cardio, tá sendo bem puxado os treinos. Nada de carga, né? Mas isso é mais repetições e um descanso bem pouco. Tô utilizando o Dilatex aí pra dar uma vasodilatação, um pump, uma maior informação nutricional até o músculo, velho. Ai,
E para vocês comprarem, né, o Genatex, tem no site da Madrugão Suplementos, e utilizando o cupom Toguro, você tem uma porcentagem de desconto lá. E pagando no boleto, você também tem mais uma porcentagem, velho. Então tá precisando de Genatex e os produtos da Power Suplementos, tipo a L-carnitina minha, que acabou, essa porra. Tipo o termogênico Cineflex, né? Olha o Cineflex da Power. E o Tesec, que é um diurético natural, velho. Se você tá precisando dessas paradas da Power Suplementos, tem o pré-treino deles também. É Power Jack, né? Tem pré-treino respeito lá, tá precisando dos produtos da Power, né, mãe? Entra no Madrugão. Ah, velho, lavando roupa aí. Sei lá, passando pra... Visão, Felso, como tá, ombreira? Sem treino ainda hoje, não fiz nenhum exercício físico, só fiz cardio, né? Mas ó, tô me sentindo bem seco, mas acho que eu tô me sentindo bem grande. Isso aí, tá vendo? Falta o tempo, né, na verdade. Só que, mano, tá foda, mano. Tá foda, só eu sei que tô passando. Embaçado, velho. O braço tá embaçado, velho. O primeiro lugar meu que seca são os braços, meu dói, peitoral. É que hoje o peito não tá... Mas o braço tá com medo até no tríceps. Estourar essa porra. Treinei bem tranquilão, sabe? Bem. Acho que daqui pra frente eu vou treinar geralzão, tá ligado? Tipo, dois treinos por dia geral. Sei lá, me senti bem, mas ainda tem duro. Caralho. Os caras ficam olhando nós tirando foto ali, pai? Claro. Pelo menos ficou meia hora tirando foto ali. Chama muita atenção. Chama, mano, chama. Você prefere o quê? Um carro conversível ou um shape rasgado, trincado? Um carro. Carro. Sabia. Estamos aqui na quebrada. Aqui na quebrada dá de tudo, né? A galera com som alto. Sabia que eu já fui assim já? Ah, 17 anos, mano. Eu tinha primeiro carro, comprei dois de 12, mas hoje eu acho badarosca, velho. Hoje eu prefiro mais um carro mais pá, carro mais rebaixadinho, xenonzinho no mini, igual golzinho, pai, sem som. Mas pra você desfilar, não ficar chamando atenção. Tem diferença de você desfilar e chamar atenção, né? Um exemplo comparado com o shape, você colar na micareta gordinha. Tá chamando atenção. Agora colar na micareta assim, pai. Vem, as minas ali tá olhando. Nossa, as minhas lá na frente olhando pra nós. Eu não. Tô sem graça, cara. Fiquei sem graça porque eu lancei a música do tchutcha, tchá, tchutcha. As minhas ficou olhando. A lindeza do pai, velho. Olha a lindeza. Isso aqui é minha lindeza, velho. Pega a visão do golzinho, cara. Olha como tá o goleta, pai. Chamando a atenção. Xenonzão, achei que ficou muito azul, hein, velho. Sei lá. Não sei. O golzinho tá chamando atenção, hein, pai. Mas você paga pau no gol, fala. O bagulho é zica, irmão. Carro velho, é? Pega a visão. Pega a visão do goleta, pai. Tá como? Tá chamando atenção ou não tá? Tá chamando atenção ou não tá? Rodinha nova, sapato novo. Eu instalei algumas coisinhas no gol, né? Eu liberei mais. A boca da turbina, não sei se vai dar pra reparar, mas ela tá subindo mais, ó. Instalei esse botão aqui, ó, que é o chamado three-step, onde você consegue dar pipoco com ele dirigindo. Vamos ver se vai dar pra ouvir o barulho da turbina vindo. Quer ver, ó? Você aperta aqui, ó.
Pegou o turbo? Põe aí, separa aí dinheirinho pra abastecer. Tô colocando o velho de 50 a 70 agora. Toda hora fica abastecendo, é tenso. Então tamo abastecendo, amanhã eu vou levar o golzinho pra dar um talento na funilaria. Tá bonito, né? Essa última funilaria nunca foi feito na minha mão, né? Na realidade eu só passei um... Foi feito na Racone, né? Foi feito uma... Ah, mano, tipo um polimento, tá ligado? Tem que ver se o cara tá pondo álcool, né, velho? É que pôr álcool, botar gasolina, fodeu. Ele é original, gasolina, mas botou gasosa é foda. Transformou ele pra álcool e é nóis. É tipo uma cristalização, tá ligado? Então amanhã eu vou levar ele de novo. Vamos ver como é que vai sair o golzinho. O golzinho tá brilhando ainda, né? Só pra dar um talento. Vou pre-realçar o para-choque também. E pra fazer uma higienização dos bancos também, interno. Não tem ideia, né, mano? Todos os dias eu me apaixono, velho. Olha o xenonô dessa porra, viado. Todo dia eu me apaixono. Em frente à facu, os caras ficam como, pai? Ó, cada dia eu me apaixono mais. Olha de noite como fica lindo, mano. Que beleza de carro. Sou apaixonado mesmo. É igual o B, eu falo com o B todos os dias mesmo. Olha o goleta, pai. Tá chamando atenção ou não tá, pai? Feliz pra caralho. Me sinto muito realizado com esse carro, muito, velho. De coração. Me sinto, porra. Vocês veem nos vídeos, mano. Coração meu. Fala pelos vídeos, né, pai? Fala pelos vídeos. Não tem nem o que falar. Ó, galera, tamo aqui na Academia DK. Vamos fazer o segundo treino do dia. Hoje é a primeira gravação do dia também, vai rolar. Acabei de sair da faculdade. Quarta, quinta, sexta, eu tenho prova. Tá bem corrido, tá bem puxado, mas graças a Deus tô vivo. Vamos agradecer mais, sem mimimi. Bora, bora que eu tô feliz, sei lá. Manja quando você tá andando assim. Quando você pega o bagulhozinho do Sonic, aquela musiquinha. E uma mina mexe com você, mano. Você tipo... Mano, as mina tá mexendo mais comigo agora sequinho, mano. Não sei se meu rosto ficou mais bonito. Não sei se é o shape falando alemão. Mas é isso aí. Acabei de chegar na Academia DK. Partiu! E é isso aí, fellas. Videozinho se finalizando. Meu dia também finalizando. Hoje foi bem produtivo. Uma hora da manhã, tô voltando pra casa. Gravei videozinho pro canal da IBTV. Agora eu tô indo pra casa, velho. Cansativo, cansado. Mas é isso que eu amo, mano. E nada mais justo do que dar uma... Olha, a turbininha tá legal, hein? Aceleradinha no golzinho, pai. É isso aí, fellas. Tô chegando em casa, vou mostrar minha refeição e vou finalizar o vídeo. Tamo junto. Se você não curtiu o vídeo até agora, mano, fideliza aí. Que é nóis, mano. Bora pra frente. Valeu, fellas. Filézão de peixe aí, ó. São Peter, velho. Pesado demais, hein, mano. Cheguei aqui em casa tarde pra caralho. Olha o que chegou pra mim aqui, velho. Da loja da Maromba, velho. Loja Maromba. Você que não conhece o sitezinho, fãs, tá aí na descrição, primeiro link. Cupom Maromba te dá 10% de desconto. E utilizando... pagando no boleto te dá mais 10, mano. Só pré-treino pesado. Será que isso aqui bate? Forma Ligo. Crackout. Isso aqui é um precursor de H, MK677, esse aqui bate, pai. Esse aqui, quer dizer, vamos experimentar, né? Fiquei sabendo que bate, né, mano? É a melatonina pra nós dormir, né, pai? A melatonina dos deuses aí, ó. Vamos ver. 10 mg, será que bate? Será que bate? Será que bate? 2019, tá bom. Pra nós usar. Será que bate? Black Mamba tem também no sitezinho. Não adianta comprar dos seus amigos, fellas. Pega no barulho de confiança, pega no site onde eu recomendo, conheço o dono. É nóis, partiu fazer essa refeição gostosa. Cansado, fellas, graças a Deus, mano. Dormi mais cedo hoje. Amanhã começa tudo de novo. Queria agradecer a todo mundo que tá junto. Vou tentar dormir mais cedo, fellas. Valeu. Delizando o like, tamo junto.